Se A for a proposição, todos os policiais são honestos, então a proposição negação de A estará iniciada corretamente por nenhum policial é honesto. De cara, já percebemos que esse item está errado. Aqui eu não vou nem trocar ideia. Por quê, pessoal? Vamos lá. Para negar o todo, utilizamos uma regrinha. É o PEA mais não. O que significa o PEA mais não? Vamos lá. É que a negação do todo, né, eu posso negar o todo de três maneiras. Eu posso usar o pelo menos, né, o P de pelo menos. Eu posso usar o E de existe ou posso usar o algum. Então, a negação dessa proposição, todos os policiais são honestos, poderia ser feita da seguinte forma. Tem três maneiras. Pelo menos um policial. Opa, deixa eu melhorar aqui. Senão vai confundir. Pelo menos um policial não é honesto, ou, ó, é o pé, mas não, ó, ou existe um policial que não é honesto, ou o há de algum, ó, algum policial não é honesto. Então, aqui eu apliquei a regrinha, é o PEA, mas não. Legal? Essa é a regrinha. Para negar o todo, é o PEA, mas não. Então, se ele usar o nenhum, para tudo. Não perde tempo na questão. Não fica ali de quiri-quiri, corococó. Por que, que de cara eu já vi que está errado? Porque ele usou o nenhum. E para negar o todo, usamos o PEA. O PEA, mas não. Legal? Beleza? Então, a primeira questão, ela está errada. Opa, gostou dessa dica? Então, se você quer acertar 80% ou mais na prova de raciocínio lógico da INSS, então você precisa vir para o grupo dos 5% no nosso curso para o INSS. Tá aqui o link na descrição para você fazer a sua matrícula e chegar ao seu próximo nível no raciocínio lógico gabaritano e usando a seu favor. Você sabia que 95% dos estudantes saem do ensino médio sem um conhecimento adequado? E apenas 5% têm esse conhecimento adequado. Logo, são esses que passam no concurso. Então, se tu quer passar no concurso, você precisa usar o raciocínio lógico a seu favor. Então, ó, já clica aqui na descrição e faça sua matrícula no nosso curso do INSS e venha para o grupo dos 5%, o grupo de alunos que estão acertando 80% ou mais em qualquer prova de concurso utilizando o método MPP para gabaritar. Tamo junto, para cima deles e vejo vocês nas aulas do curso. Até lá!